Você não pode mandar uma equipe para recuperar. Eu comando essa corporação. Todo o seu trabalho e descobertas aqui pertencem a mim. Ele era meu antes mesmo de você o encontrar. Acesso concedido. Acesso concedido. Pronta para a partida. Por favor, fiquem sentados. O bonde já está pronto para partir. O complexo de pesquisa avançada da UAC será nosso ponto final. Agora se aproximando do complexo de pesquisa avançada da UAC. Vamos nos conhecer pessoalmente. Minha sala fica no segundo andar desta unidade. Esse vasto centro de pesquisa, design e produção top de linha utiliza tecnologia e técnicas de fabricação de ponta para construir protótipos de todo tipo, desde robótica, passando por armamento até sistemas de comunicação subespacial. Permaneça no caminho. A UAC precisa da sua fé. Seja bem-vindo à UAC, construída com sangue, suor e sol.
Presença de mil níveis perigosos. Confinamento inimigo. Demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Extraordinários. Essas são as maiores e mais brilhantes. O trabalho de detenção dos profissionais garantiu a eles um lugar no salão de excelência. Você está fazendo tudo o que você pode para ver o seu destino se manifestar. Trabalhe mais ainda. Chegue à parede da excelência.
desses homens e mulheres extraordinários. Essas são as maiores... distante e manter o controle da situação? É claro. Eu acredito no nosso trabalho. Mas... para progredirmos, devemos fazer sacrifícios ainda maiores. Isto não é progresso. É loucura. O Conselho entende a natureza peculiar do seu trabalho e ninguém está no escuro no que tange o que esses sacrifícios significam para a humanidade. Mas o seu julgamento não é mais considerado válido. Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento mínimo.
Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Não se preocupe com essa atualização. É o protótipo de um vínculo interdimensional. Um meio de trazer de volta do inferno. Me desculpa pelo choque. Não achei que você permitiria a instalação voluntariamente. Meu nome é Samuel Hayden. Tenho suprimentos no meu escritório. Por aqui, por favor. Bem-vindo, Dr. Hayden. Pega o que você precisar. A destruição da Torre Argent foi um desastre. Mas me comprometo a te ajudar a fechar o portal. Todo o nosso trabalho e nosso entendimento do mundo deles derivam das inscrições de uma pedra que encontramos no inferno, no início do programa. Nós a chamamos de Pedra Hélice. É o nosso bem mais protegido. A Olivia ficou obcecada por ela. Com ela, aprendemos a manipular a energia do inferno, a usá-la ao nosso favor, tirar vantagem dos recursos dela. Ela que nos levou até você. A Pedra Hélice nos mostrou como controlar o poder do Poço. Acho que ela vai te mostrar como desativá-lo. A Olivia manteve a Hélice durante anos no escritório dela, nos laboratórios Lazarus. Acessíveis apenas por um elevador de segurança no complexo de pesquisa avançada do outro lado do abismo. Sua afinidade com armas é evidente. Tenho certeza que você vai encontrar algo útil lá também. O elevador de serviço fica no final do corredor.